Olha, foi registrada hoje em Belo Horizonte a temperatura mais baixa do ano. No início da manhã, os termômetros marcaram 8,8 graus. Isso aí é fichinha, isso aí não é frio, pô. Isso aí é uma cosquinha. Ah, 8 graus só? Ah, que isso? Isso aí é um calorzão danado. Balança aí. Esfriou por aqui. O vento frio pela manhã fez muita gente tirar o cachecol do armário e vestir mais de uma blusa para conseguir sair de casa. Eu não tenho o hábito de usar muita blusa de frio, né? Mas hoje não teve outra opção, tem que botar mais umas roupinhas para a gente poder sair. Tá com essa que é grossinha, tá levando outra. Mais uma e mais uma por baixo. Belo Horizonte teve a temperatura mais baixa do ano. Bem frio. Nós tivemos hoje, entre 6 e 7 horas da manhã, registrado na estação da Pampulha, em Belo Horizonte, a menor temperatura do ano de 2021 na capital mineira. A temperatura atingiu 8,8 graus e anteriormente a esse valor nós tivemos aí também na estação da Pampulha, no dia 3, né, na última sexta-feira, temperatura de 10 graus em Belo Horizonte. Então, de maneira geral, essa condição desse ar mais frio está proporcionando aí temperaturas baixas pela manhã na capital e também em toda a região metropolitana. As menores temperaturas do estado na madrugada de domingo para segunda foram registradas no sul de Minas. Em Maria da Fé, 2,2 graus. Caldas, 2,4. E Monte Verde, 2,9. O recorde estadual este ano ainda é do dia 1º de julho, quando Maria da Fé registrou menos 4,2 graus. Tivemos também, né, nos últimos dias, formação de geada ampla no sul de Minas Gerais, assim como também em áreas até que normalmente não acontece muito, como o Triângulo Mineiro, o Alto Paranaíba, com geadas também naquelas regiões. E a sensação de frio vai permanecer em Belo Horizonte e na região metropolitana, pelo menos até a próxima quarta-feira, quando a massa de ar frio deve perder força e as temperaturas podem subir um pouco. De forma geral, a tendência para essa semana é que Belo Horizonte e região metropolitana permaneça aí com temperaturas mais baixas, na capital em torno de 9 graus, pelo menos até a próxima quarta-feira, e a partir de quinta-feira a tendência de as temperaturas se elevarem um pouco mais na capital mineira. Em termos de temperatura máxima, devemos ficar com temperatura na casa dos 24 graus em Belo Horizonte e na região metropolitana chegando até os 26 graus.